espinhaço. Eu às vezes costumo tirar o espinhaço. Luís, dá-me aquele pratinho, dá-me um pratinho. Olha aqui, tira daqui do... O barulho da pele é incrível. Estamos perante arte e estamos perante um artista. É como vemos. Já pensei uma sozinha que eu não quero desligar. Tá, uma sala de palmas. Brutal.